Este é o Dynavision 1, a primeira tentativa da empresa Dynacon de lançar um console de videogame no mercado que estava em expansão. Era aquela tentativa de pegar uma fatia deste mercado interessante. Os brasileiros já estavam fascinados pelos games. Nós vamos contar a história aqui deste Dynavision, do nosso amigo Joviano. Aliás, queremos agradecer aqui os nossos membros. Muito obrigado, querido membro, por ajudar o canal. Meu querido amigo, você está no canal Mundo 4K, então não perca tempo, já vai deixando aí o seu joinha, se inscrevendo se não for inscrito e também configurando o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. O nosso contato para envios de manutenção está aparecendo na tela e vamos deixar também na descrição deste vídeo. Como dito, Dynavision 1 do nosso amigo Joviano, aqui ele já está pronto, nós vamos contar a história de como a gente chegou aqui nesse resultado. Um console que está bem judiadinho. Tem marcas de guerra, mas ainda tem muito a oferecer. Nesta restauração, amigos, a gente vai fazer uma saída de vídeo diferente. Um super vídeo e vamos disponibilizar o circuito para isso aqui. Aliás, dois circuitos bem interessantes. Então não perca tempo aí, já vai deixando aí o seu joinha, comentando, indicando o canal aí para os amigos e vamos ver aqui neste vídeo, né, como foi essa restauração. Precisa de um bom carinho este equipamento, ele ainda possui aí a etiqueta até original, amigos. Comentem, compartilhem aí. E bora pro vídeo, vamos ver como foi essa restauração. Em se tratando de Dynavision, amigos, a gente vê que tem algumas placas diferenciadas. Algumas são dupla faces e é bem comum a gente encontrar neste modelo. Ele é um console que possui aí os três chips, né? E na realidade o processador usado nele é o 6502. Porém, a placa tem suporte para pôr o 6507. Aqui a gente está vendo a parte aqui de PAL-M, tá? Ele é originalmente em PAL-M. A parte aqui da fonte, ela é só encaixada. Dá muito mau contato nessa parte aí. E aonde tem a chavezinha ali, ó, 110-220, né, ela tá quebrada. Retirei a placa aqui pra gente observar os sinais dos problemas que tem, né, e a gente já observa aqui no slot do cartucho, ele é parafusado. Esse slot é soquetado, dá muito problema, amigos. A gente vai também remover toda a parte de RF, tem alguns componentes pendurados por baixo. Tá bem sujo o equipamento por dentro, faz muito tempo mesmo que o equipamento estava parado. E aqui a gente vê, ó, que já foi colocado o 6507, né, no local do 6502. Funciona da mesma forma, tá? Vocês vão perceber quando a gente desmontar, tem a serigrafia aí embaixo. Retirei os três chips para testar, né? E também, no caso, a gente não tem necessidade de aquecê-los no local para tirar o soquete. Então desmontei também o slot de cartucho, ele é soquetado, olha só, dá muito defeito nessa parte, então eu recomendo fazer o que eu vou fazer nesse vídeo. Tirar o soquete, colocar extensões ali nos terminais do slotzinho e soldar na posição correta, tá? Eu já mostrei isso em outros vídeos. Olha o capacitor como tá até amassado. A gente vai substituir todos os capacitores e vamos passar ele também para NTSC, tá? Não dá muitas vezes para deixar em PAL-M. Aqui o chip TIA, né? Ó, anotem a serigrafia. E aonde é a CPU aí, ó, dá para ver que tem a posição para os dois CIs, tá? Então não é uma adaptação, a empresa já previu isso. E aqui é onde é o reout, né? A parte de memória, o input e output. Retirei aqui tudo que era necessário, bastante coisa mesmo, né? Ele tem mais capacitores. A placa ficou aí peladinha, né? Como se diz, né? E a primeira coisa que a gente faz, né, é observar como vai ser aí, né, a questão do AVMOD, como é que eu vou fazer essa parte direitinho. Bom, olhando aqui, amigos, a gente vê que ele tem algumas partes aí com tensão diferenciada, onde parece ser terra é positivo, então tem que tomar muito cuidado. Primeira coisa que eu vou fazer aqui é me concentrar aqui nessas extensões aqui, ó. Então é bem simples. É, essas partes aí é o que vai voltar pro console, né? E isso aqui é o que a gente vai jogar fora, descartar. Não tem como manter, né, componente velho, coisas assim. O que eu fiz foi soldar terminais, olha só, no slotzinho de cartucho, para prolongar. E a gente vai fixar primeiro com o parafuso, tá? E esses extensores aí. Eu providenciei uma chavinha que era usada num outro equipamento. Ela tem essa parte metálica, ela é diferente das outras duas, mas foi o melhor que eu encontrei. Era isso ou uma outra chave, talvez aquelas HH quadradinha, tá mais difícil da gente encontrar. Posicionei todos os componentes novos, soquete, capacitores, tudo direitinho, amigos, olha. Só não soldei o soquete do chip TIA, porque eu vou testar aqui um circuito de super vídeo diferenciado. O modelo antigo era esse daí, que era bem mais complexo. Ele necessitava essa adaptação para ligar tanto as partes de normais como outros pontos aí no CI, né? Então ficava mais difícil, tinha que ser separado do circuito original. Mas a gente vai fazer esse circuitinho aqui que eu estou disponibilizando. É só pausar o vídeo aí, copiar, amigos, tá aí, né, direitinho aí todos os componentes. Esse circuito funciona, tá? Ele é bem mais simples
e vai fazer também a mesma função. Porém, neste modelo aqui, a gente vai ter que fazer mais adaptações. Eu vou mostrar à frente. Tá aí a plaquinha que eu fiz de prototipagem. Eu não gostei logo que eu pus, porque eu vi que a imagem estava borrada. Não é do circuito, tá? É, borrada sim, desbotada, aliás, né? Mas não é do circuito de super vídeo, amigos. É por conta aqui do cristal oscilador, olha só. A gente passou para NTSC, porém o circuito que foi desenvolvido para ele aqui de oscilação é muito simples. Então eu removi todo esse circuito, tirei cristal, tem um único transistor ali, poucos componentes. Não dá para reposicionar um circuito novo aí, eu tive que fazer numa plaquinha. Então aqui está o desenho do circuito novo, tá? É padrão do modelo Atari original. Não é nada do que eu estou inventando, então são aí esses componentes que a gente vai posicionar numa plaquinha e pôr no local. Eu fiz aí essa plaquinha menorzinha, compridinha, para encaixar na mesma posição, só que ele é bem mais elaborado, vai mais componentes, né? Aqui a gente tem um circuito mais confiável, o que foi projetado originalmente, olha só. Imagem aí perfeita, amigos, as cores mais fortes, não está desbotada, né? Olha só, é esse o objetivo que a gente quer. Claro que numa foto, né, às vezes a gente não consegue expressar tanto, né, o tipo de imagem do que é, mas eu fiquei bem satisfeito, tá? E ficou aí nesta posição. Só é necessário fazer neste modelo, tá? Talvez alguns modelos da CCE que tenham o mesmo circuito de oscilação com um único transistor também pode ser que tenha que fazer desta forma. Posicionei aí a plaquinha desse jeito, prendi aí, ela está fixada, e aí a gente vai terminando o resto da montagem, montando aqui os botões de Select, Reset, né, os que são chave aí é alavanca, são de Difficulty e de Color. Tudo direito, amigos, como tem que ser. Agora é só fechar a carcaça aí, posicionando os cabos da forma correta, né? Coloquei esses guarda-pó, né, para ficar bonitinho também, não entrar poeira dentro do console. E a gente prendeu aqui os cabos aqui no próprio poste, olha só, ficou bem legal. Só vai sair o cabo de vídeo, né, e o cabo de áudio. Não vai ter aí o RCA, né, para ter o vídeo ali, né, a saída de vídeo comum, a VMOD, porque é um super vídeo. Então tá aí, DynaVision. É, vamos deixar também aqui no iCard, amigos, né, o link aí dos outros dois consoles, né, o RCA Studio também, são dois consoles bem raros que a gente restaurou para o Joviano. Esse deu um pouquinho mais de trabalho, mas ficou bem legal, ficou bem perfeito aí. Fica a dica para você que quer fazer super vídeo, esse super vídeo funciona nos outros modelos também, salvaguarde no CCE, talvez tenha que fazer aí um circuito de oscilação, né, diferenciado como eu mostrei aqui. Então tá aí em detalhes aí o cabo, como ficou. É só mesmo aproveitar. Eu fiquei bem satisfeito com a imagem, gostei bastante, né? Achei que ficou no ponto, né? As cores vivas, e isso que é importante, né? A gente fez uma melhoria no console. Comentem, compartilhem, vamos ver então agora o teste final. Indique o canal aí, amigos, e bora pro vídeo. Agora, amigos, eu quero mostrar aqui o DynaVision 1 do nosso amigo Joviano funcionando. Vocês viram aí tudo que foi feito, o equipamento foi feito aquela geral, né, dado aquele carinho que vocês conhecem. A gente fez o circuito aqui diferenciado, né, um super vídeo disponibilizado. Então esse vídeo vai ficar como um pequeno tutorial aí de super vídeo, serve nos modelos do Atari 2600, mas é como eu comentei, alguns modelos da CCE que tem o circuito oscilador, né, com um único transistor desta forma como foi mostrado aqui do DynaVision, tá? É, talvez tenha que fazer daquela forma, tá? Mudando ali o clock para tirar um pouco aquela questão da imagem desbotada, né? Você não tem as cores ali, né, da forma correta. Isso é uma questão porque não chega na frequência correta, tá, amigos? E outra coisa que eu fiz também foi retirar ali o 74LS74, é aquele 6zinho que está pintado do lado ali, que faz a parte de PAL-M, tá? A transcodificação. A gente desativou a parte de transcodificação e colocou ali em NTSC. Essa imagem eu vou mostrar uma diferença também em duas câmeras, tá? Uma câmera ela tem uma qualidade um pouquinho melhor, né? Então dá para vocês terem uma noção das cores, né? O que eu estou falando, olha só, é o mesmo console, né? Então a gente vai fazer alguns takes aí deste jeito. Aqui joguinho River Raid, olha só, vou tentar jogar com uma mão só, né? O equipamento está aí perfeitinho como tem que ser. Eu acredito aí que o Joviano vai curtir bastante, vai jogar bastante aí. O objetivo é esse, tá? A gente restaurar o equipamento para isso. Até que eu tô bom aqui com uma mão só, né? Dá para levar aí de uma forma bem interessante. Eu vou substituir aqui, eu fiz questão de pôr o River Raid, né, para mostrar, porque foi alguns aí das fotos que a gente colocou, né? A chavezinha do Color aqui e Difficulty, ó, tá funcionando direitinho, ela tá atuando, tá? Então a única chave que a gente trocou,
né? A gente teve que colocar um modelo um pouquinho diferente. Aí vocês estão vendo aí as duas câmeras, né? Essa é pequenininha, mas dá para ter uma noção aí da cor, né, do que eu estou falando, tá? Então é bem interessante você ter o equipamento aí confiável, né? Ficou muito bom mesmo. O áudio do equipamento ficou muito bom. Olha só. A outra câmera que eu estou filmando, que é uma Sony, ela deixa muito a desejar nas cores, né? E essa daqui ela já filma em HD, já também filma em 4K, essa pequenininha. Mas o áudio dela não é muito bom, né? Então a gente vai fazer uma jogada aí. Eu vou mostrar uma, mostrar outra, né, junto aí. Mas tá aí, ó, funcionando perfeitamente. O equipamento não falha, tá? Ficou bem legal. Tô bem satisfeito, né? Olha só que legal. O importante é isso, você ter o equipamento aí confiável. Uma outra melhoria que a gente fez aqui, tá? Dependendo do modelo do equipamento, tipo no caso, de trilhas que foram feitas no equipamento, eu coloquei aqui na linha de alimentação dois lotes de cartucho. Eu não fotografei, deveria ter fotografado, mas estou comentando aqui. Foi colocado um capacitor de 220 microfarad, tá? Entre os pinos positivo e negativo do slot de cartucho, porque alguns cartuchos, como este daqui, que são com vários jogos, pode bugar algum jogo se a alimentação ali não tiver correta, tá? E foi colocado mais um fio de aterramento, que é bem comum a gente vê em algumas placas aí, né? Eu vou deixar uma foto aqui do lado aqui, ó, para vocês estarem vendo aí, né, do que eu estou falando, tá? É bem comum eles reforçarem o terra para que não dá problema. Mas tá aí o equipamento com as cores vivas, bonito, como tem que ser, amigos. Olha só, eu estou bem satisfeito mesmo, bem contente aí. Super vídeo, tá? Então ele vai ligar lá, embora essa minha TVzinha aqui ela não tenha entrada de super vídeo, foi feito aí um adaptador para poder estar pegando, né, o vídeo já misturado. Mas é essa qualidade que ele vai ter lá, uma qualidade muito boa, tá? Então eu acredito aí que a gente atingiu o objetivo. Olha só que imagem linda, bonita, né? Eu acredito que nessa câmera que está na minha mão vai dar uma imagem bem mais bonita, tá? É uma câmera um pouquinho melhor. Mas tá aí, ó, perfeito como tem que ser. Fica a dica para vocês aí, né? Olha só, o áudio bonito, as cores perfeitas, né? Varia um pouco aqui a iluminação, né? Então às vezes fica um pouquinho mais escuro, mais claro, dependendo da íris aqui da câmera, tá? Mas tá aí. A gente não pode chegar muito perto da televisão, né? Porque senão dá umas interferências de imagem. Mas eu acredito aí que a gente atingiu o objetivo, amigos. Olha só, eu tô bem satisfeito, o equipamento tá bem legal. Vamos trocar o cartucho aqui. Eu vou pôr aqui jogos agora de 8 KB, para a gente ter uma noção, né? E olha só que imagem bonita. Joguinho Phoenix, né? Olha só que legal. Então é só se divertir mesmo, né? E eu acredito aí que a gente atendeu, né, todos os objetivos. Aqui foi um jogo também que a gente mostrou a imagem, olha só, né, as fotos, né? Então a cor bem viva, né? Tô apanhando aqui, ó. Uma mão só não dá, né? Fica difícil. Tá aí, ó, funcionando perfeitamente, amigos. E o que é legal é que vocês estão vendo aí em duas imagens aí, né? Dá para ter uma noção aí, né, do que eu tô falando, tá? Então tá aí. Aquele jogo Pole Position eu acho que é bem legal também. Olha só que interessante. Então jogos aí de 8K perfeitos, né? Como tem que ser. Olha que imagem bonita. As cores vivas. Se a gente mantesse ele em PAL-M, né, a gente não teria, né, essa qualidade de imagem. Isso aí ele tá na maldade, ó, quer atacar um canivete na gente. Peguei ele. Não deu tempo de pular. Mas tá aí, ó. Pra quem olha esse jogo, cara, é impressionante, né? Ele parece um joguinho de Nintendinho, né? De aqueles Nintendo. A primeira versão, né? Nem aparenta ser um joguinho de Atari 2600. E é um jogo que tem boss, a tela muda, né? É um jogo que vale a pena o boss aí. Eu tô com pouca energia, não ia ter jeito de passar ele. Mas tá aí, amigos, ó. Funcionando perfeitamente. Aqui para quem gosta, Smurfs, olha só que legal. Vamos passar a tela. Para pular é pôr para cima, tá? Olha só que legal. Eu tô bem satisfeito, amigos. Tô bem contente aí. Eu acho bem bonito esse degradê aí, ó, da imagem. Olha só que legal. Eu acho legal o barulhinho aqui quando ele cai. Olha lá, fica saindo umas bolinhas ali, né? O bonequinho bem enquadrado, olha só.
né? Não tá borrando a imagem, né? Então tá bem legal, né? E essa é a qualidade que ele vai ter lá de super vídeo. Então fica a dica para vocês aí, né? Olha só, que legal, que bonita a imagem, né? Olha só. Então, bem interessante mesmo, né? Aqui é um clássico, não tem como a gente não jogar um pouquinho. Comentem aí, amigos, compartilhem o vídeo aí, indique o canal aí, a gente está sempre deixando dicas aí, mostrando circuitos aqui, a Diavemod, Super Vídeo, então, tem muita coisa aí que você pode estar aproveitando, jogar com uma mão só é complicado, né? Olha só. Ficou bem legal mesmo. A gente atingiu o objetivo. Aqui foi, eu acho que um outro jogo também, que acho que eu mostrei algumas fotos aí, não tenho certeza. Um foi este daqui, olha só, em detalhes, né? Dá pra ver aqui de próximo, né? De perto eu quis gravar com essa câmerazinha para pegar esses detalhes, né? Das imagens aí, como tem que ser. Olha só que legal que ficou. Então tá aí, amigos. Atingimos aqui o objetivo. Fica a dica aí. Não tem como não jogar um pouquinho de Mon Patrol, né, pra gente finalizar, jogar com uma mão só, pro povo falar que eu sou viciado, né? Mas olha só, Mon Patrol é um clássico, né? Não tem como a gente não jogar. Eu tô aqui apoiando aqui com uma mão só, desculpa a tremedeira aí da câmera, né? Mas a ideia aqui é estar mostrando aqui as cores, né, da forma mais correta, né? Uma forma melhor aí, ó. Então tá aí, amigos, compartilhem, comentem. Indique o canal aí, aproveitem aí, ó. Tô disponibilizando aí o circuitinho aí. Eu vou deixar, como dito aí no vídeo aí, ó, o e-card aí dos outros dois consoles que a gente restaurou pra ele, tá? Ele tem uns consoles aí bem raro, que é aqueles RCA Studio, onde também a gente deixou uma dica ali de como testar algumas portas lógicas. Então comentem aí, amigos. Compartilhe, não esqueça de deixar aquele joinha. E até o próximo vídeo. Vou jogar mais um pouquinho aqui, ó.